Olá pessoal, tudo bem? Hoje vocês vão conhecer o Nokia N9. Esse aparelho possui uma câmera de 8 megapixels com flash LED duplo. Ele possui uma carcaça inteiriça, deixando assim um design muito mais arrojado. No Nokia N9 você vai encontrar o sistema operacional Meagle. No Meagle, o uso do aparelho é fácil e intuitivo, simplesmente um fluxo contínuo na medida que se passa de um aplicativo para o outro. Deslize o dedo em qualquer borda da tela para acessar a tela inicial. Depois mova-se facilmente entre as três telas principais. O Nokia N9 vem com uma tela de AMOLED e com vidro curvo, tornando assim a experiência de deslizar o dedo pelo aparelho muito melhor. Uma outra vantagem do Nokia N9 é a navegação em mapas gratuitos. Ou seja, você pode navegar de carro ou a pé com orientação em voz e encontrar o que há de melhor na cidade, incluindo cafés, shoppings e hotéis. Tirando a navegação em mapas, no Nokia N9 já vem instalado uma série de aplicativos essenciais para o seu dia a dia. Como o Twitter, onde neste aplicativo você consegue fazer todas as funções dessa rede social. Também já vem pré-instalado o Facebook, sem contar os diversos aplicativos que você pode baixar na OVE Loja. No seu Nokia N9, você também recebe uma versão do jogo Angry Birds, para se divertir horas e horas. Além disso, você tem outras opções de jogos à sua disposição para download na OVE Loja. Com as três visualizações do Nokia N9, tudo fica mais simples. Pare o que você está fazendo e vá para a tela de aplicativos abertos, para acessar algo que já estava fazendo ou para iniciar um novo programa. A visualização de eventos é um lugar para ficar sempre por dentro de tudo que está acontecendo no mundo neste exato momento. Tweets e atualizações do Facebook, e-mails em tempo real, tudo num único lugar.